E aí, meu povo, belezinha? Freire Neto na área, acelerando, sentando a pua, metendo bronca. Avante, sempre avante. Não esquecem, mês de maio, mês do maio amarelo. Em breve eu vou gravar aqui e vou disponibilizar nas minhas mídias sociais tudo sobre o maio amarelo. E o importante de tudo no maio amarelo é você sempre praticar a direção defensiva, manter a calma, manter a paz, né? Dirigir. Meu pai sempre dizia, dirija por você e pelos outros. Então, no trânsito, mantenha a calma, mantenha a paz. Não adianta estresse. Vamos falar de Chevrolet, de GM, do novo Onix Sedan, meu amigo. É que pode ser Onix Sedan, Onix Plus ou Onix Mais. Ainda não está definido qual vai ser o nome do carro Sedan que vem nessa nova plataforma da Chevrolet, prometendo aí muitas novidades a partir do segundo semestre. Atendendo inclusive a pedidos, muita gente: Freire, fala sobre o carro, fala sobre o carro. Pois é, tive conversando com uma fonte, um amigo da própria marca, e ele me garantiu que não vai ser novo Prisma, vai ser Onix alguma coisa. Não se tem definido ainda oficialmente se vai ser Onix Sedan, se vai ser Onix Plus ou se vai ser o Plus ou Onix Mais. A certeza é que não será novo Prisma. Entre as novidades, ele vai ficar posicionado entre o Prisma atual, vai se manter uma versão do Prisma atual, dessa atual geração. Vai ter o Onix Sedan e o Cobalt. Ainda não anunciou o fim do Cobalt. Segundo informações, o Cobalt continua. Vai ser um modelo global, igual ou parecido com o que foi apresentado na China, que você já está vendo imagens aqui agora neste vídeo. O carro vai chegar no segundo semestre, entre setembro e outubro, praticamente bem pertinho aí da chegada do Corolla. Lembrando que no segundo semestre também virá o Cruze, novo Cruze da Chevrolet, o novo Cruze da GM, novo Cruze da Chevrolet, que tem muitas novidades, entre elas é a possibilidade de internet Wi-Fi, né, para quem tiver dentro do carro. O projeto é global e teve participação dos centros de desenvolvimento do Brasil, do México, dos Estados Unidos, da Alemanha, da China e da Coreia do Sul. A GM ainda não confirmou em qual fábrica o sedã será fabricado, será produzido. O time brasileiro, no entanto, encabeça o desenvolvimento dos novos modelos. A marca, a Chevrolet, afirma que ela não vai substituir o modelo existente, como eu falei aqui para vocês. Chega na versão 2020 e aí uma das grandes novidades, além do design, o novo motor turbo 3 cilindros da Chevrolet, né? 1.0, 3 cilindros, o mesmo motor da versão chinesa do carro. As rodas têm tamanho 16 polegadas, confirmado, segundo as informações. São esperados ainda airbags laterais de cortina e controles de estabilidade e tração, que você já encontra hoje no Yaris, entre os concorrentes, já em todas as suas versões. Lembrando que, além do hatch, do Onix hatch, que vai chegar também esse ano, e do sedã, a próxima geração do Tracker, né, do SUV compacto, já vai ser nessa plataforma. É mais uma novidade. Então, nessa plataforma vai vir um Onix, segundo semestre. Muitos apostavam que seria em maio, mas ficou para o segundo semestre. O Onix Mais, o Onix Sedan. E em breve, não se sabe se no ano que vem ou em 2021, o Tracker nessa mesma plataforma, com essa mesma pegada. E a grande novidade é o motor turbo, que vai chegar em 1.0 turbo, 3 cilindros, que promete, além de desempenho, mais economia para os carros da Chevrolet e da GM. Gostou dessas primeiras imagens? Gostou do carro? O que é que você espera desse mercado, hein? Segundo semestre, como eu falei, como em todos os anos, é sempre muito agitado. E aí a Chevrolet, que prometeu 11 lançamentos entre novidades e novas versões, no evento que a gente teve no final do ano passado, inclusive foi apresentado o Camaro, a GM, a Chevrolet, confirmou 11 lançamentos para esse ano. Ainda tem o Bolt, né? O elétrico Bolt. Tá todo mundo muito caladinho, deve chegar mais no final do ano. E, entre outras novidades, algumas versões, principalmente as versões Midnight de vários outros carros, como Equinox, é o que se espera também. E aí, curtiu? Comenta, compartilha,
deixa a sua opinião, ativa as notificações, se inscreve se você ainda não está inscrito e mete joinha, mete like aí pra gente, beleza? Eu sou o Freire Neto e você está no Motores e Ação. Senta a pua, não saia de casa sem ele.